No ano 2000, estava dando início aqui na cidade de Macau o Mega Brega. Não foi nada fácil, como todo começo. Mas o que não faltava era vontade, determinação e organização. O tempo passou e hoje é considerado com muito sucesso o maior Mega Brega do Nordeste. Eu estou falando do Mega Brega, que faz 24 anos e está sendo comemorado aqui na cidade de Macau, com a organização de Anchieta Jacome e Eldo Promoções. E eu vou conferir tudo junto com vocês. Vem comigo! Na verdade eu nem sei o que vivo, a cor que eu me deixo. Mesmo escuro e chora, mas eu tenho medo de tantas roubadas. O seu corpo não vai passar com tanto, mas continua o meu. As carícias e beijos, abraços, você me deu. Você pode até não vai voltar, mas só por entender. E ninguém vai te amar. Isso você traz as palavras de sete vivem no meu coração. São palavras e chamas sinceras, não tenho mais voz. É uma pena você escutar e não entender. Liga, senhor, senhor, obrigado. E ninguém vai te amar comigo, isso você faz. E amanhã eu ia me procurar, e não me achar, eu não me esqueci. Não vou deixar que eu nunca te amei. Só que me amei, chorei. Mas você só toma a vida da minha. E amanhã você ia me procurar. É tarde, se não me achar. Eu sou Chique Bem, eu me encontro aqui ao lado de Adriano, que tem um blog, um site, o que é Adriano, e está fotografando e registrando tudo aqui num Mega Brega, não é isso? Registrando tudo, bom dia para toda essa galera que está nos assistindo, né? E mais uma vez, muito bom lhe encontrar aqui, TV Band, programa Fátima Mello, né? Isso é muito maravilhoso. Lá fora tá bombando de gente para entrar, quase eu não entro. Isso é maravilhoso. 24º Mega Brega, estamos aqui registrando mais um ano, né? Você já pensou, que sucesso, né? 24 anos se mantendo com esse sucesso, Adriana, é muito importante, né? Muito importante. E além do sucesso, cresce a cada ano mais, né? Quantos anos você cobre o Mega Brega? O site Cliquitim, né? Há 20 anos já estamos cobrindo esse ano, uma parceria muito maravilhosa, muito boa. Elton Produções, Anchieta Jago, sempre está ali conosco, fazendo essa parceria maravilhosa. Pense nos caras arretados assim, organizados, né? Isso, Anchieta e Elton, né? Sabe fazer festa, viu? Eu comecei agora há mais ou menos, menos de um ano atrás, aqui na comunicação de Macau. E está sendo incrível trabalhar com o meu povo, né? Vendo a cultura da minha cidade, prestigiando uma festa maravilhosa como essa, que é o Mega Brega. Inclusive você, né, Fátima, vem quase todo ano. Há 3 anos nós nos encontramos aqui, é sempre um prazer rever a sua pessoa. Prazer, meu. E você, meu amigo, o que é que tá achando desse Mega Brega tão organizado, com tanto sucesso? Estou achando perfeito, Fátima. Apesar de ser a minha primeira vez participando do Mega Brega, mas já inaugurando ao lado de Arthur, né? Faço parte da assessoria dele. Ele que está iniciando aí no ramo da digital influencer, do ramo das mídias digitais. Estou achando um evento organizadíssimo, um evento perfeito. E parabenizar toda a equipe aqui do Mega Brega de Macau. O Mega Brega é muito bom. Essa é a nossa terceira edição aqui. A nossa agência faz show da cobertura desse evento. Até o Arthur. É o social media, enfim, fotógrafos, né? A organização é muito bom. O Elton, né? Que, e Anchieta, que é os produtores do evento. Maravilhoso. Esse ano foi um show, né?
20 anos no mundo artístico. Todo ano você está aqui no Mega Brega e esse ano não está sendo diferente, né? É. Eu, todo ano, já faz 3 anos com esse que eu toco aqui o Mega Brega. E graças a Deus aqui, essa redondeza aqui, sou conhecido por Jorge do Acordeon. E todo mundo gosta do meu forró, eu faço o forró pé de serra. 57 anos de carreira. Jorge do Acordeon já é conhecido, já tem os fãs. A gente estava conversando aqui, de repente uma fã chegou, levou ele para tirar, fazer umas fotos ali, não é isso? É isso, é isso. Isso é um prazer, já sou conhecido aqui de muita gente. Todo mundo dessa região me conhece como Jorge do Acordeon. Me contratar é 99-58-8996. Sucesso mais! Sucesso mais! Eu os cantores terminando e eu tocando. Sei que te amar.
gente se encontra aqui com Clara, que é uma das organizadoras aqui do Mega Brega. Clara, o Mega tem hora para começar, mas não tem hora para terminar. Não tem hora para terminar, é uma festa sensacional, a festa mais esperada do ano, sem dúvidas, a mais bombástica de todas, e todo ano entregando tudo no evento. Se você que ainda não conhece o Mega Brega de Macau, corra para Macau próximo ano, que vai ser a festa, viu? Se já é assim, quem dirá próximo ano, viu? Olha quem está participando desse sucesso aqui do Mega Brega, é Marquinho Show. Marquinho, como você está vendo nesse momento? 24 anos. Está sendo comemorado hoje, né, do Mega Brega. Olha, o Mega Brega, como sempre, é um evento marcante aqui na nossa cidade, né? Já 24 anos, né? Eu tive a oportunidade de tocar com a banda Fênix na edição passada. Esse ano fui convidado por Jorge do Acordeon, meu querido amigo Jorge do Acordeon, para que a gente fizesse hoje esses shows aqui intercalados, né? Então, para mim, é uma satisfação e prazer enorme rever você e sua equipe, né? Sempre transmitindo esse evento com muito amor, com muito carinho. Muito importante pra gente aqui a sua presença, o seu programa, Fátima. Muito obrigado por estar aqui com a gente. Eu só que agradeço o carinho, muito obrigada. Me diga uma coisa, as redes sociais pra gente lhe perseguir, né? Seguir não, é perseguir mesmo. Olha, o meu Instagram é arroba Marcos Alexandre Macau, o meu Facebook é Marcos Alexandre e o YouTube é Marquinhos Show. Lá tem parte da minha história, né? Essa história musical que vem desde muito longas datas, né? Ok, Marquinhos, obrigado! Obrigado a você, minha querida, por mais uma vez estar aqui com a gente. Muito obrigado. Estão aqui curtindo de montão, estava ali agarradinho, aproveitando. Como é para você? Para mim é ótimo, acho que é uma das poucas festas que consegue fazer uma conexão tão boa, de idades. Acho que são poucas dessas no estado. Qual é o cantor que trouxe vocês aqui? Vicente Neri. Primeiro ano aqui, primeiro ano. E você vem? Sim, primeiro ano. E aí, como tá vindo? Tô gostando bastante. Muito organizado. Pode dançar à vontade agora. Eu estava muito triste, sentado em uma praça, sem ninguém querer me amar. Apareceu um cigano, muito bonita e bacana, querendo me ajudar. Ela me olhou sorrindo, dizendo: estou sentindo abraço por ficar. Ou você que é solitário, mas te digo o contrário, eu não quero te amar. Passou a mãozinha esquerda, que é um lenço bebê, esmalte me jogou. Organização tá mandando aqui. Eu estou ao lado de Márcio e Jojo. Menino, esses meninos estão trabalhando, estão ralando para valer. Não é isso, Jojo? É isso, mais um ano, né, com a graça de Deus. Estamos aqui no 24º Mega Brega. É assim, Mega Brega é isso, é alegria, é animação, né? É o reencontro das famílias macauenses. Então, pra gente é um prazer, uma satisfação enorme, né? Ter vocês aqui com a gente mais um ano também, prestigiando esse belíssimo evento, que é o 24º Mega Brega. E aí, Márcio? Mais uma vez, gostaria de agradecer o carinho, né? Pela terceira vez consecutiva, dando entrevista pro seu programa. E Mega Brega é isso. Né, alegria e tradição, já são 24 anos, né, que essa festa é tradição aqui na nossa cidade. E como você pode ver, né, um recorde de público. E como sempre, nós, tanto eu como o Jojo, na organização dos camarins, deixando impecável para receber cada artista com muito carinho. Jojo, o que é que não pode faltar nesse Mega Brega arretado? O que não pode faltar, vou ser bem sincero, é um corno. Não pode faltar um corno no Mega Brega, não pode de jeito nenhum. Márcio, tu concorda com isso? Com toda certeza. Mega Brega, se não tiver corno, não é Mega Brega. Então vamos procurar. Vamos, agora. Te quero em casa, beijo, quando te ver solteira. Vocês agora. Pra ouvir. Te quero em casa, beijo, pra não te ver solteira. Thank you.
primeiro e segundo em algarismo romano. Eu estava muito triste, sentado em uma praça, sem ninguém querer me amar. Apareceu uma cigana, muito bonita e bacana, querendo me ajudar. Ela me olhou sorrindo, dizendo: estou sentindo meu coração palpitar. Oh, você que é solitária, mas te digo o contrário, eu não quero te amar. A sua mãozinha esquerda tinha um lenço vermelho em cima de mim jogou. Eu fiquei desesperado, muito louco, apaixonado, me chamando de amor. Te amo, cigana, cigana, eu tenho ceia. Acabou meu sofrimento, te quero em casa, bem, eu não te vi solteira. Te amo, cigana, ciganinha feiticeira. Acabou meu sofrimento, te quero em casa, bem, eu não te vi solteira. Falar do cantor Evaldo Freire, a gente encontra as palavras com facilidade, porque o cara é nosso, é aqui do Rio Grande do Norte. E aí, me conta as novidades aí da sua vida artística. É um prazer imenso revê-lo, né? E estar no Rio Grande do Norte, essa festa maravilhosa. E a novidade é que eu vim viajando muito, né? Para vizinho aqui do nosso Brasil. Aí nós viemos mais uma vez fazer essa festa aqui de Macau. E estamos juntos mais uma vez, né? E nós já estivemos juntos há uns 3 anos aqui, não foi? E hoje estamos aqui mais uma vez. Agora o Mega Brega faz 24 anos. Como é para você participar desse momento? O fato, na verdade, eu fui quem iniciou o Brega daqui. O primeiro ano foi eu que o Anchieta botei na cabeça dele para ele fazer esse evento baseado no Bregaria lá na Paraíba. Aí daqui fizer logo Iaçu, um Brega lá. Depois o Anchieta fez. E eu fui o primeiro cantor a cantar aqui, nessa festa. Evaldo, eu sei que são muitas músicas que você tem gravadas, mas tem uma que se destaca mais, sempre. É, sempre o pessoal pede a música que eu faço sobre minha mãe, Rio Grande do Norte, né? Mas, graças a Deus, todas as músicas minhas, praticamente é sucesso. É tanto que a música Maria de Jesus é a última música que eu canto. Faz parte da minha vida. Aí o pessoal pede muito isso aí. Isso é muito grato pra gente, sabe? Agora
sim, agora é hora de subir no palco e a gente vai acompanhar. Que Deus abençoe todos vocês aí do Rio Grande do Norte. E a você, Fátima, a sua equipe. Muito obrigado. Eu sou quem agradece o carinho. Vamos embora! Mas você não quis me entender. Então eu sofro tanto, eu sofro tanto sem ter você. Mas você não quis me entender. Então eu sofro tanto, eu sofro tanto sem ter você. Aqui arretado agora, o blog de Joselito aqui da cidade de Macau. E com certeza ele tá vibrando com o sucesso aqui. 24 anos, né? É o Mega Brega! É, o Mega Brega de Macau tem crescido e muita gente da região do Vale do Açu, do Mato Grande, de Natal e de outras cidades aqui do estado do Rio Grande do Norte,
o crescimento do Mega Brega de Macau, que já é uma tradição. E nós, que somos blogueiros da cidade, temos um carinho de cobrir esse Mega Brega de Macau, que trazeram já vários cantores e hoje está trazendo novidades em cantores dentro da sua programação. Mas aqui a gente quer abraçar todo mundo, a todas as pessoas que já estão por aqui, porque essa festa é uma tradição impecável. E hoje já a gente está fechando com chave de ouro, com a participação de vocês, que faz a cobertura no estado do Rio Grande do Norte. Olha só quantas personalidades aqui que vieram da cidade de Açu só prestigiar aqui o Mega Brega. E me encontra aqui Mamãe Monstra, que vai falar, né? Porque afinal de contas o nosso programa é chique, não pode passar despercebido tanta celebridade. E aí, Mamãe Monstra? Ah, maravilhoso esse Mega Brega. Agradecer a Anchieta pelo convite, a Terra do Sal recebendo de braços abertos esse grupo de artistas, umas cinquentonas, mostrando resistência. Hoje em dia a internet a gente vê muita gente dando close, fazendo conteúdos até pornográficos, mas a gente traz uma proposta de humor para a família inteira ver. E o nosso grupo é isso, é resistência, mostrar que as pessoas podem ser quem elas são, independente da idade. E o close é certo. Sigam aí, arroba a Casa das Monstras. E parabéns, Macau. 24 anos de puro sucesso, essa terra maravilhosa, e é isso. Me fale, quanto tempo tem esse grupo, mulher? Amiga, esse grupo só tá com mais ou menos uns 5 meses, mas a gente já tem vídeos nossos com mais de 4 milhões de visualizações, países do mundo todo nos assistem, e a gente também fala alguns idiomas, então é super bacana, eu tô amando. Monstra, vamos apresentar as outras meninas, mulher. Aqui é a mocinha da casa, Hanna Batata. É a mocinha, dá um close nela aqui, ó. E poderosa! Essa aqui é a Beyoncé. Pra cá, pra câmera, minha filha. Olha a Beyoncé, bem onça aqui. Essa aqui é a Titia Monstra, produtora de Natal, Clenô Júnior. Corre Campo. Ó, Corre Campo, como é bonita. E essa aqui é a Eduarda, que a gente chama, diz que é a barraqueira da casa, que ela gosta de fazer barraco. Conta só um barraco que ela já fez, amiga, que arrepiou, amiga. O difícil é, ela só faz barraco. Então, mas assim, um dos que ela fez maiores... Que ganhou o troféu. Isso, ela fez um vídeo dançando pendurada nas telhas da casa, tá lá no canal, assista. Barraco maior do que esse não tem. Quebrou, inclusive, a mesa da Casa das Monstras. Então, o babado foi esse. Aí eu tive que cortar a cena e fazer... Amiga, então castigo. Você não sabe o que é sucesso. Ela simplesmente mostrou que é sucesso. Ela foi monstra desde que nasceu. A gente só batizou agora. É isso. Vamos deixar os contatos de vocês. Pra gente perseguir, não seguir. Perseguir vocês. Quer levar um bom assombro. Tipo assim, tá relaxado em casa, quer levar aquele susto. Arroba a Casa das Monstras. Conteúdo com as velhas da internet, lacradoras. Amiga, perde tempo não. Leva as monstras pra sua cidade. Pode levar. Ela não me deixa falar. Olha, a gente cabe na mala de qualquer um fusquinha. É só em apertar, que é tudo maguinha. Eu sempre acreditei que eu falava pelos cotovelos, mas essa aqui tomou o meu lugar. Eu tomei água de chocalho quando eu era também. Nova. Tomou também? Também. Pois levaram lá pra sul. Ó, eu tomei a mesma água de chocalho dela. Por isso é que a gente abre. Meu Deus, eu tô morta. Eu estou na TV Band. Gente, chegou. Beijo, TV Band. Adoro. Que chega, choro. Eu pensei que ia existir em nós. O que foi que eu te fiz? Pra você fazer assim comigo. Não me deixe assim. Não me deixe assim. Não dá. Estou sem te esquecer. Pra te esperar. O que sim por você. Thank you.
percebi que estou aqui sozinho. Eu não vi bem alto. Mais um ano aqui no Mega Brega, Leonardo Sullivan. E dessa vez, 24 anos está comemorando, né? O Mega Brega. E como o senhor vê tanto sucesso durante tanto tempo? Olha, eu soube hoje, através de Elton e de Anchieta, que eu estou fazendo pela 12ª vez. Ou seja, eu fiz metade. Eu digo sempre que existem palcos maravilhosos. Todo palco para o artista é maravilhoso, mas existem alguns que são icônicos. Esse é um palco icônico, como é o Festival da Seresta de Recife, como é o Fecane do Amazonas, Itacoatiara, que eu vou fazer de novo esse ano. Enfim, amo cantar aqui. As pessoas me recebem sempre com muito carinho. E saber que estou fazendo pela 12ª vez é uma coisa muito gostosa, e eu espero que o senhor, o Pai Maior, permita que eu faça mais alguns anos. Com certeza, porque o que é sucesso a gente guarda com tanto carinho, né? E o senhor, ele está fazendo o que eu chamo o senhor. E o senhor faz parte dessa família que aprendeu a gostar das suas músicas, certo? Os cantores que regravam suas músicas. Eu tive recente agora com Giliardi e a gente falou no senhor. Aí eu falei, Giliardi, lembra quando você estava cantando? Eu, Leonardo, sobe no palco e vai cantar, que a música é sua. Aí ele disse, ah, foi você? Eu nunca tinha cantado com Gil, eu não gosto de atrapalhar, porque o palco é do artista. Mas ele ficou feliz também. Muito legal, por exemplo, eu recebi uma homenagem agora numa casa de show lá de Recife, no Classic Hall. Zé Augusto me fez uma homenagem que foi muito emocionante, que eu não sabia, que ele me convidou para o show, eu fui. E ele falando, me homenageando por ser o primeiro cantor que gravou Evidências. Que ele fala no lugar, estando em Chororó, diz em todo lugar que vai, que me ouviram cantando no rádio e depois gravaram, 2 anos e meio. Então são essas coisas gratificantes, graças a Deus. Vejo tua imagem na penumbra do nosso leito. Teu corpo enroscado e quase nu junto ao meu peito. Um raio de luz no corredor da nossa casa vem iluminar teu sono calmo na nossa cama. Toda essa ternura que me traz esses momentos serve pra mostrar de vez por todas os sentimentos. Pensamentos meus, falar das músicas de Leonardo Sullivan é tão bonito, porque a gente encontra letra, a gente encontra música, a gente dança agarradinho, certo? É aquela história, é dar uma volta ao passado? Não, porque o presente também quer valorizar esse momento. Como é para o senhor ver tudo isso? O tempo não passa. Se você não parar de me chamar de senhor, eu não falo mais, vou ficar mudo. Olha, eu estava falando agora há pouco na casa do amigo meu aqui, Daniel, que é um grande amigo, muito querido, dizendo que exatamente sobre isso, que é aquela sementinha que você plantou lá atrás, regou, cresceu, vicejou, deu fruto e continua dando até hoje. Isso é uma coisa gratificante. Garoto de 15, 16 anos, que puxa, eu sou seu fã, eu via meu avô cantando, minha avó, meu pai. Isso é uma coisa maravilhosa, não? Os frutos continuam sendo colhidos até hoje. Isso é uma coisa maravilhosa. Então não tem dinheiro no mundo que pague.
um fato que deixou o senhor, um fato que deixou você muito emocionado. Dá uma volta aí e me conta esse segredo. Ah, tem muitas coisas. O fato de alguém se dirigir a você carinhosamente e te abraçar, às vezes senhoras que eu vejo que eu sou mais velho que elas e me chama de meu filho e me abraça com carinho. Olha, casais que se dirigem chorando, puxa, nós casamos, nos conhecemos ouvindo uma música sua, tudo isso é uma coisa que emociona muito. E eu levo isso com... guardo na minha caixa de recordações e vou guardar para sempre, porque é muito legal. Porque quando alguém que nunca te viu te ama, assim, sem nunca ter te visto, por causa de canção ou canções, e ama você como se fosse da família, como você tem uma dimensão disso, é difícil, e eu valorizo isso. E com uma certeza, na minha consciência, se isso não existir, eu não existiria. Como não ficar emocionado com isso? Impossível. O que sim, com você, é amor, ser amor pra sempre. Se você lembra de mim, pode vir que estou aqui sozinho. Não me deixa assim, não me deixa assim, não me deixa assim, todo mundo, sim. Uou! Que maravilha! Depois de tantos anos se apresentar no Mega Brega, Mega Brega é Leonardo Sullivan ou Leonardo Sullivan é Mega Brega? É uma via de mão dupla, certamente. Uma coisa depende da outra e vice-versa. Não tem como. Eu existo por causa dele também e ele também existe por causa de mim. Isso é uma coisa gostosa. Só que eu prefiro achar que eu preciso muito mais do Mega Brega do que o Mega Brega de mim. Isso aí é uma gratidão, porque o palco é do artista desde que alguém coloque o artista no palco. Para que o palco seja seu, é preciso que você seja convidado para ele. E a gente precisa de você, os fãs precisam de você e eu preciso de você, senão não tem essa audiência que está dando agora no nosso programa. Com certeza, as redes sociais. Redes sociais, se não me engano, é Leonardo Sullivan Real, tanto o Facebook como o Instagram. E outra coisa, porque eu sou muito burro com esse negócio de quem cuida, eu não abro. São os filhos. Às vezes, quando eu abro pessoalmente e falo alguma coisa, me xingam. Você apareceu, você é um ingrato. É que eu não sei mexer nessas coisas. É tão bom a gente fazer falta, né? Eu sou do tempo de peão, papagaio e bola de gude. Então, eu digo que eu abri o telefone, fazer uma mensagem de passar um pix, pra mim já é uma grande vitória. Agora que voltei à minha realidade, tentando me esquecer que tudo foi verdade. Porque buscar no fundo as minhas memórias, vou buscar você. Thank you.
aqui a foto da esposa, que apareceu aí agora. Olha, Renilton, mostra aqui a esposa dele, ele dando entrevista, apareceu aqui. Como? Preta, querida. É o quê? Nome, é, minha, todo preta, mundo, é, minha preta aqui, porque todo mundo chama ela de preta por causa de mim. E ela adora que chama ela de preta. Como é o nome dela? Maria de Luz, mas pode chamar de preta, não chama ela, preta. Preta? Preta de Leonardo. Dona Preta de Leonardo, um cheiro pra senhora. Muito obrigada pela atenção, pelo carinho da senhora, que eu sei que a senhora vai ver esse programa. Ela sempre está comigo, hoje ela não veio porque ela pegou uma virose e não quis vir. Qual a música que o senhor canta sempre para sua preta? Aquela mais gosta minha é Junto com o Sol. Vem depressa, vem que demora é essa. Logo que o sol despertar, que eu aqui tenho pressa. Essa é a música que ela mais gosta minha. Chama-se Junto com o Sol. Se você quer a receita do sucesso, pergunta este cara aqui que ele tem. Muito obrigada, continue com Deus, sucesso mais. Beijo grande, Deus te abençoe. Agora é minha parada na cidade de Monte Alegre. Quero mandar um cheiro pra essa poderosa, maravilhosa, Dona Aparecida. E pra todos vocês aí da cidade de Monte Alegre. E falar em Monte Alegre, cheiro pra vocês das massas nordestinas, é o melhor pão da região. Uhul! Olha só como a comunicação está presente aqui no Mega Brega. Ara França encontra aqui, comunicador. E aí, meu amigo, Mega Brega chegou com sucesso total. Fátima, primeiro, das boas-vindas a você, sempre tão gentil aqui com a gente na divulgação desse evento, que é o evento, depois do carnaval, o maior da cidade de Macau. E aqui a gente está aqui para testemunhar, né? E você está aqui testemunhando o grande evento deste ano, como tem sido nos anos anteriores também, produzido pelo amigo Anchieta, por Elton Produções. E a gente fica muito feliz em estar aqui propagando, divulgando esse evento, esse Mega Brega, que fomenta a economia da cidade, que fomenta o turismo, que a gente atrai pessoas, que a gente reencontra as pessoas. E pra gente é uma alegria muito grande. Já trabalhei de montão aqui no Mega Brega. Vou passar agora para o novo apresentador do programa. Vamos lá, Elton. Estamos aqui com o nosso patrocinador, Shaolin Acessório. Shaolin, o que você está achando do evento? A festa de tradição na cidade de Macau, uma das festas mais esperadas do ano. E aqui é tradição, é a melhor festa do Rio Grande do Norte. Anchieta, aproveita e faz sua pergunta também. Esse aqui é o Shaolin falado, viu? É o homem que sempre dá uma força pra gente aqui no Mega Brega e a gente só tem a agradecer a ele. E no próximo ano tem atração já anunciada? Já anunciada, então vai ser mais explosão. Vai ser 10 mil vezes melhor do que esse ano. E a parceria tá fechada? Com certeza, fechada, arrochada. Daniel Casa Potiguar, a gente vai falar com ele agora. É um dos patrocinadores aqui também do Mega Brega. E aí, como é que o senhor tá vendo tanta inovação no Mega Brega? Esse ano foi o maior Mega Brega da história do Brasil. Estamos juntos, todo ano patrocinando, junto com o Elton, junto com a Anchieta. E foi o maior de estouro de público. Graças a Deus, a cada ano é maior, é crescendo. E Macau é quem ganha com isso, com o turismo, com a inovação dos meninos também, em público, em cantores. Foi tudo maravilhoso. A festa está 10. Tudo perfeito. Tudo perfeito aqui. Não faltou nada. Em público, em atração. Os melhores artistas do Brasil estão cantando hoje aqui em Macau. Maior show brega do Brasil. Eu gostei quando ele falou os meninos. E aí, Anchieta? Eu ainda acredito, os meninos. E o senhor, fala o que pra ele? Ah, eu me considero um menino de 16 anos, 17, né? Mas eu queria agradecer a Daniel, que além de tudo é meu amigo também. Então, um prazer ter ele como patrocinador do Mega Brega. Sentiu o clima, né, Elton? Ah, com certeza. Daniel é um parceiro da gente já de muitos anos. Eu vou fazer uma pergunta aqui a ele. O que, é que você achou da atração de 2025, Daniel? A atração de 2020 está fantástica. Só em José Augusto está aqui com a gente.
está 10. Vamos apostar e acreditar que 2025 vai ser bem maior ainda que 2024. Cada ano superando. E a parceria está fechada já. Já está fechada. Já está fechada já. Cada ano é maior. Um ano maior do que o outro. E tem que ser assim. Cada ano maior do que o outro. O Mega Brega já está no calendário já dos festejos de Macau e do Rio Grande do Norte e do Brasil. Mega Brega, organização de... É o de promoções Anchieta Jacome. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de meu coração e confessar que estou nas tuas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Já apaixonou muitos casais. Como é para você hoje essa música e principalmente aqui participando do 24 anos do Mega Brega? É, todo show é uma emoção diferente. Estar aqui, a gente fica feliz de ter sido convidado e o que a gente quer é a participação do público, mostrar o show novo para quem nunca viu, vai ver hoje. Quem já viu vai curtir essa saudade aí com a gente. É paixão. Beto, qual é a
receita do sucesso? Porque há muito tempo você vem convivendo com esse sucesso. É, sucesso não tem receita. É trabalho, é engajamento, é amigos, todo mundo ajudando, participando, para que você possa ter uma carreira mais longa, né? Mas sucesso é difícil você programar um sucesso. Não tem receita. É Deus e o público mesmo. Saiba que o meu grande amor hoje vai se casar. Manda uma carta pra me avisar. Deixa em pedaços o meu coração. E pra matar a tristeza, só pensa no bar. Pera no Marcos, vou me enganar. Eu pego no sono, eu me deixo no chão. E onde vem tanta energia pra adocica, meu amor? É, a própria música, ela já tem a energia própria dela. Desde quando a gente fez a música. É uma música que tem história. Tem atravessando épocas, gerações. Uma música leve, alegre, bom arranjo. Então tudo isso contribui para que a música continue de gerações para gerações. Ai, ai, meu Deus, o que fazer para aceitar os problemas? Será? E eu só não saber o que esperar. Eu não consigo ser feliz caminhando lado a lado com uma solidão. Tá demais estas batidas do meu coração. Ai, ai, meu Deus, o que fazer para aceitar tantos problemas? Será? Redes sociais. É a minha, Beto Barbosa, só Beto Barbosa, @ Beto Barbosa. Você vai entrar no meu Instagram, meu Facebook, no TikTok e no YouTube. Sucesso mais. Obrigado, muito obrigado. Valeu. Valeu, pai. Valeu. Chorando se foi, só chorar. Chorando se foi, quem dia só me fez chorar. Chorando, chorando, ao lembrar que um dia eu soube cuidar. Chorando, chorando, ao lembrar que um dia eu soube cuidar. Manda um abraço para esse casal maravilhoso, esse casal empresário, Denise e seu Eduardo, lá do Mercadão dos Calçados. Um cheiro para vocês! Vamos mandar um abraço agora para essa poderosa, maravilhosa Alda Leda, primeira dama da cidade de Parnamirim. E também para o prefeito Rosane Taveira, tô aqui no Mega Brega. Odete Lopes, se encontra aqui no Mega Brega na cidade de Macau. E aí, 24 anos de sucesso, como você está curtindo esse momento? Festa maravilhosa, os promotores estão de parabéns. Uma festa tradicional na nossa cidade, que traz muita alegria para o nosso povo. E eles estão mais uma vez de parabéns por trazer essa magnífica festa para o nosso povo. Qual cantor te trouxe aqui? Todos, porque as atrações estão maravilhosas. Estão de parabéns, de verdade. E Yuri Queiroz, comunicador. E aí, Yuri? Esse ano teve inovação no Mega Brega, né? Com certeza, 24 anos de Mega Brega. Uma grande festa temática que reúne toda a família. O pessoal tem aquela preocupação, porque tem a tendência de ter pessoas da terceira idade somente, não. O Mega Brega reúne gente de todas as gerações. O Elton, junto com o Anchieta, estão de parabéns. E agora com essa novidade, 2025. 25 anos de Mega Brega. E 25 anos de Mega Brega. 25 anos de Mega Brega. Anchieta, não poderia ser diferente, né? Então, vai botar nas cabeças com nada mais, nada menos do que José Augusto. E o Rio Grande do Norte está convocado a estar aqui o ano que vem, viu? Dia 2 de agosto, não esqueça dessa data. Elton, o Mega Brega também mexe com a economia da cidade. Com toda a economia da cidade, hotel, da região, a região toda. Então a gente não só pensa na gente, a gente pensa no contorno da cidade, as lojas
tudo vende, todo mundo ganha. Nenhuma carta pra lembrar. E nenhum anjo pra me ajudar. Será que já me esqueceram? Agassiz já participou do Mega Brega e a gente vai saber dele como era cantando ali no palco e hoje aqui só curtindo. E aí, Agassiz? É, participei de algum Mega Brega, né? Anchieta é um amigo de longas datas e tal. E foi muito bom, muito bom. E hoje a gente tá aqui revendo isso aqui. Show, né? Um show de atração. Eu me fico muito feliz em ver essa casa lotada, como, né, ao lado do meu amigo aqui e tal. E esperamos que no próximo ano, com uma atração que ele revelou aí, supere isso aqui, né? Supere isso aqui. É uma felicidade, é uma honra ter participado do Mega Brega, né? Hoje eu faço show só para brincadeira, para os amigos, né? Mas é uma satisfação, muito bom. É, a gente gosta do camarote aqui, a família, através do nosso amigo Anchieta, através do nosso amigo Agassiz, Elton, através do nosso amigo Elton. Show de bola, isso aí, segunda vez que eu venho pra cá, pra o camarote, nota 10. Curtindo Beto Barbosa, vamos lá! Curtindo Beto Barbosa e logo mais Vicente Neri. Mais um patrocinador do Mega Brega, Gomeri. E a gente vai falar com ele agora. E aí, inovando sempre, vale a pena investir no Mega Brega? Demais. É uma festa com uma quantidade de visualização gigantesca, né? É muito, a gente aparece demais como patrocinador num evento grandioso como esse. E assim, não é o primeiro ano, né? A gente já está nessa parceria há alguns anos, já vem alguns anos de parceria. E realmente dá retorno pra gente. É, vale a pena patrocinar um evento grandioso como esse. Elton, será que ele escutou direitinho a atração do próximo ano? Escutou. E contamos com ele no próximo ano dá apoiar a gente novamente, né? Anchieta, esse ano inovou com o Beto Barbosa. E no próximo ano? Próximo ano a gente tá trazendo Zé Augusto, é um nome nacional, né? E eu acho que todo mundo adorou aí o anúncio. E o patrocínio está fechado? Fechadíssimo. Próximo ano, 2025, tamo junto novamente. Deus, eu odeio, te busco e te caço. Mas frustrações e dores te vem e te abraço. Porque eu sonho só Deus, ninguém rouba nem te rima. Melhor sonhar na verdade que amar na mentira. Uma varanda que é minha e que é sua. Vem morar comigo, vem a senhorita. Vem morar comigo, vem a senhorita.
vem morar comigo, eita senhorita, vem morar comigo. Olha, a gente se encontra aqui com os empresários Anchieta e Elton. Sucesso total, 24 anos de sucesso. E hoje eles já estão comemorando essa vitória mais uma vez. Me fale desse momento tão especial dos 24 anos do Mega Brega. Para mim é uma felicidade tremenda, Fátima. Você está vendo a multidão que está aqui. O pessoal cada ano está aumentando mais o nosso público. E é só alegria, só alegria. Elton, deixa eu ficar aqui entre vocês dois. Chega! Elton, a estrutura já diz tudo. É para oferecer mais conforto à população que está aqui hoje no Mega Brega. Eu só queria agradecer a todos que vieram para o evento mais uma vez, né? É, já anunciamos a atração de 2025, né? Espero contar com esse público, ou talvez até maior. Vocês estão sempre inovando. Trouxeram hoje Beto Barbosa. E a próxima atração do próximo ano, 2025, qual vai ser? 2025 e 25 anos de Mega Brega, será José Augusto. E aí, pela primeira vez aqui na cidade de Macau, José Augusto Mega Brega? Pela primeira vez, como também Beto Barbosa está sendo a primeira vez. E o público adorou a gente ter anunciado José Augusto aí. Era pedido há muitos anos, o pessoal vinha pedindo. E com certeza é sucesso garantido. Elton, organização é esse segredo de tanto sucesso? O segredo é trabalho. A gente passa dias combinando, meses planejando. A gente está planejando um ano antes, já o Mega Brega 2025. Antes que alguém compre a verdade, faz muito tempo. Eu sentia agora sim 10 vezes por outra mulher. Eu não consigo fazê-la feliz, feliz assim. Você me toca mais do que me toca, já não toca em mim. Quantas vezes que fui contra tudo, tomei coragem de perder o medo e provar que não minto. Estou sentindo que as pessoas sentem que eu não sinto nada. Eu sinto muito, mas infelizmente amor eu não sinto. Cansado de inventar desculpas, que eu estou cansado. Eu estou certo que nada dá certo, começando errado. Eu só desejo que você encontre alguém que mede um elo de sonhos que havia entre a gente. É muito cedo pra pensar que é tarde, existe de tudo. É fácil, mano, esqueça o que eu toque a vida em vem. Nós dois compomos a trilha sonora de um filme real. A nossa história já passou do tempo, no ponto final. Nós dois compomos a trilha sonora de um filme real. A nossa história já passou do tempo, no ponto final. Como é pra vocês
depois de tanto trabalho, ver que o público está aqui marcando presença. Eu só tenho a agradecer às pessoas que acreditam na gente, no projeto da gente, e conto com todos no próximo ano aqui, dia 2 de agosto. É isso, Anchieta? Dia 2 de agosto, já confirmada a primeira atração de muitas que vão vir. Zé Augusto. Para vocês é gratificante, mas a gente está vendo que o público está se divertindo, o povo está aproveitando e Beto Barbosa veio para animar mesmo. Beto Barbosa já é essa animação que o pessoal está aí curtindo, todo mundo dançando uma lambadazinha, mas ele vai cantar um bregazinha também. Elton, a gente vê alegria não só na população que está dançando, no público que está dançando, mas também nos olhos. Ah, minha amiga, isso aqui é um negócio surreal. Uma festa, é uma festa de família, por isso que cada ano só cresce. Várias cidades estão hoje aqui participando. O convite foi feito e o público compareceu. Aqui tem gente de todos os lugares. Do Rio Grande do Norte, eu acho que tem de todas as cidades, e tem da Paraíba, tem do Ceará. Tem gente aqui e a gente só tem a agradecer a cada um deles que estão aqui prestigiando. Ainda dá para aproveitar a festa ou só organizar? Não, é só organização. Tem gente da Paraíba, gente de Fortaleza, tem gente de todos os cantos que você imaginar. Mas amor, se não for pedir muito. Faz comigo final de semana em uma cabana presa aos seus abraços. Até duvido que segunda-feira você ainda queira dormir nos teus braços. Até duvido que segunda-feira você ainda queira dormir nos teus braços. Olha só, a gente se encontra aqui com doutora Célia. E claro que ela está curtindo de montão. 24 anos de sucesso, Mega Brega faz hoje. Esse é um evento, já é institucional na nossa cidade, já faz parte do evento. E então, o ano que vem, a gente, 25 anos, Boda de Prata. E Macau vai receber esse evento assim, de braços abertos. E eu sei que será um grande evento e estamos aqui para fazer essa festa maior. É o momento de agradecer a Elton e a Anchieta. Rapaz, isso aqui é um evento nosso. A gente só tem a agradecer a ele por manter isso por muitos anos. Eu sei os problemas do evento, de empecilho, mas ele sempre ali presente. A persistência, a força. E a gente só tem a agradecer a ele. Isso é um bônus para a nossa cidade. Determinação e organização. É a receita. Determinação e organização. Foco, todo ano ele faz. A gente acha que vai fazer, ele está ali. E cada ano ele traz cada evento, cada pessoa, cada artista. E o ano que vem vai fechar o Zé Augusto. Vai ser um grande evento. Olha, a gente se encontra aqui com o empresário Flávio e está aqui hoje comemorando Mega Brega, 24 anos que ele patrocina. Como é para o senhor ver o Mega Brega inovando cada ano que passa? É muito bom investir como empresário no que dá certo. Então, sucessivamente, desde o início da fundação, nós estamos nessa parceria. E o que eu vejo e o que eu percebo e esse grande público presencia é que esse investimento da Ele Economize nessa festa linda está sendo altamente proveitoso. O retorno de patrocinar o Mega Brega, ele é realidade. Então, eu me sinto feliz de ter começado lá atrás em um projeto audacioso que foi o Mega Brega. Quando a cultura do brega não era tão compreendido por muitos. Hoje já está difundida. Então, para mim é uma alegria ser a raiz disso. Né? Começar a acreditar, apostar. E a Anchieta, Arnaldo, aqueles que lá atrás começaram. Dedé que está aqui comigo. E a Anchieta, hoje, com o Elton, os outros colaboradores, todos os demais patrocinadores que acreditam nessa iniciativa. Todos nós.
os patrocinadores, a organização do evento, vocês que estão nos cobrindo, os presentes que estão aqui desfrutando, todas as atrações que passaram por nós durante todos os 25 anos, que construíram essa imagem tão positiva, tão divertida e tão emocionante em confraternização de famílias, amigos, uma oportunidade ímpar de fazer Macau feliz. Anchieta, como é para o senhor ter um patrocinador de 24 anos, a mesma idade do Mega Brega? Eu lembro, o primeiro Mega Brega que a gente fez no Lions, só deu 300 pessoas, mas Flávio já estava lá patrocinando, estava presente. E bebo. Pois é, 24 anos para mim é um prazer imenso, só queria agradecer a ele. Você não sabe mais os meus problemas, nem deixa resolver você. Não deixe cruzar. Fica bonito, pode ficar andando pra cima assim, ó. Pessoal lá atrás, pessoal da esquerda, pessoal da direita, vamos lá. Mais um patrocinador aqui do Mega Brega, dessa vez o empresário Romário A. E aí, me fale desse momento que você vê que vale a pena investir no Mega Brega. Há 2 anos pra cá que eu tô conhecendo meu amigo Anchieta e Helder. E graças a Deus a gente vem dando certo e ano que vem, né? Vai ter os 25 anos, a gente vai. É 2 anos que a gente tá em seguida patrocinando. Ano que vem a gente vai vir mais forte ainda. E o senhor é lá de Parnamirim? Lá de Parnamirim. É, peço lá de ar-condicionado, de automotivo, pode procurar, Romário A lá. Coronel Alexandro, e se encontra aqui no Mega Brega, 24 anos sendo comemorado hoje. Coronel, como é que o senhor vê tanto sucesso? Qual é a receita desses dois empresários aqui? Eu posso dizer com firmeza, porque de 24 edições, eu creio que só tenha perdido 3 edições. Fui comandante daqui da cidade de Macau, da primeira companhia independente, e vi esse evento desenvolver. Começou no SEIME, na escola SEIME, e foi desenvolvendo cada vez mais, e hoje tornou-se um patrimônio do município e do Rio Grande do Norte. Então, a prioridade que eu posso falar isso aí é que realmente o evento como esse só tem a crescer. E com esses dois empresários, que começou com a Chieta e chegou outro empresário para só contribuir, que esse evento seja cada vez mais para a nossa cidade, Macau, que eu me considero, aliás, eu sou macauense de título, e só tenho a brilhantar. Desejo aos dois que tenham muito sucesso daqui para frente. Achei muito bonito agora já programando 2000 e os 25 anos, e que esteja 30, 40, 50, Deus dê muitos anos de vida a esses dois, e que um dia, quando partimos dessa para melhor, que as gerações que venham continue um evento maravilhoso dessa forma, que Macau só tem a ganhar. Anchieta, no início foi tudo muito difícil com qualquer coisa que se inicia, né? Mas tinha muita vontade, muita garra, muita determinação. Fátima, se dependesse de público, a gente tinha desistido no primeiro, que só deu 300 pessoas. Mas a gente foi persistente, acreditou no projeto. E tá aí o sucesso que é hoje. Elton, então o sucesso, o Pequinte, é você? Não, é a marca Mega Brega, entendeu? Eu só entrei pra agregar. Vicente
Nery, você já conhece, a gente já passou aqui pelo Mega Brega fazendo entrevista com ele também, e hoje ele está aqui, e vamos saber o que é que ele traz de novo para apresentar para esse público que está aí fora, ó, lotadinho te esperando, menino. Coisa boa. Fátio, obrigado pela atenção, obrigado pelo carinho, feliz em retornar à cidade maravilhosa que é Macau, o povo do Rio Grande do Norte, que todas as vezes que eu vim aqui foi muito, muito bem recebido. E a gente prova aí o carinho do povo aí dessa festa linda. E o repertório hoje é bem diferenciado. É um pouco da minha história, com a história de alguns artistas e músicas que marcaram épocas. Eu disse agora que tá valendo. Ei, quando é que sua vida pra jogar a cega e suja? É incapaz de aceitar conselhos com ajuda. Insista na sua peça remover. Eu disse agora que tá valendo. Observando, quando você sobe no palco, você sacode a galera lá embaixo. Que arrepio é esse? Me fale desse momento. Primeiramente, eu acho que o artista ele tem que ter isso, né? Respeitar o público. Eu sou um dos artistas que eu gosto de preservar isso no meu fã, de cantar. Eu gosto de cantar. Eu não me vejo na terra sem cantar. Então, quando eu subo naquele palco, eu me transformo com o carinho do povo, com a recepção do povo, e eu fico muito feliz em poder ter esse dom que Deus me deu, que é cantar. Então eu acho que esse arrepio todo e essa energia toda é o público que me passa. São dizer que já me esqueceu. Falar pra todo mundo que seu maior doeu. Na verdade, eu não sei o que fiz pra você me deixar. Me desculpe chorar, é que eu sinto tanta saudade. Seu corpo sobre a nossa cama a gente morreu. As carícias, os beijos e abraços que você me dá. Você pode até não voltar, mas não vou entender. É que ninguém vai te amar como eu. Isso você vai ver. As palavras que saem de mim vêm do meu coração. Palavras sinceras, sensatas, não tenho manhã. Uma pena você não voltar e não vou entender. Observando aqui a imagem de Nossa Senhora de Fátima.
está sempre te protegendo, você está sempre pedindo, mais agradecendo? Eu sou devoto à Nossa Senhora de Fátima e fui criado dentro da Igreja Católica e tenho um respeito muito grande e às vezes que eu mais precisei na minha vida, ela estava presente comigo. Isso vem de geração, meu pai e minha mãe. Eu presenciei vários milagres na minha vida e na vida do meu pai, da minha mãe e da minha família. Graças a Deus e a Jesus e ela. As redes sociais? As redes sociais, Vicente Nery, arroba, Instagram, né? Vicente Nery, arroba, underline, Facebook também, YouTube, tudo isso, Vicente Nery, underline. Sucesso mais! Obrigado, Fátima. Deus abençoe a todos. Um beijo do Rio Grande do Norte. Bom cheiro!